Então, boa tarde a todos e a todas. Muito obrigado pela vossa presença aí do outro lado. Como sabeis, chamo-me Sobriano César Capitão. Estarei aqui com muito gosto em moderar o presente debate. Então, como é o costume de todas as semanas ou todas as sextas-feiras, hoje não fugimos de regra. Temos mais um tema para refletirmos, tendo em conta a situação pandêmica que nós vivemos, da Covid-19, que nos obriga a nos readaptar dia após dia. Então, trouxemos como tema a adaptação de edifícios escolares à Covid-19. O caso da escola da Palanguinha, bairro de Capalanga, Viana, Luanda, Angola. E convidamos o senhor Paulo Moreira, que é em termos do seu perfil, o senhor Paulo, de forma resumida, o senhor Paulo é formado em arquitetura, é investigador, é o fundador de um ateliê, e investigador, também é bolseiro de uma pós-graduação, de um pós-doutoramento do projeto de investigação África Habitat. Então, estará aqui ao longo da sua explanação, poderá nos falar sobre, nos apresentar ou partilhar os resultados de uma pesquisa, onde poderá falar das motivações que levaram à realização dessa mesma pesquisa, os objetivos e a metodologia usada para a implementação da pesquisa. Então, sem mais delongas, eu vou passar a palavra ao nosso convidado, que, por sinal, está aqui no nosso escritório, mas numa outra sala, tendo em conta o distanciamento social, onde poderá nos falar. Então, senhor Paulo, tenha a bondade, tem mais ou menos 30 minutos para fazer a sua apresentação e o tempo que irá necessitar. Poderemos interagir com perguntas, respostas e possíveis contribuições. Por outro, os nossos participantes, os nossos internautas já têm alguma noção de como acontece o nosso encontro, mas não quer demais lembrar que para participar ou para tomar a palavra, é importante nos solicitar no nosso, ou nos solicitar a partir do chat, depois de autorizarmos, aí poderá ligar o microfone e tomar a palavra. Depois poderá desligar o seu microfone para não criar uma alimentação no sistema. Então, Paulo, é contigo. Por favor. Muito obrigado, capitão, pela introdução. Obrigado à DW por este convite para poder partilhar algumas experiências recentes feitas aqui em Luanda. É com muita alegria que estou aqui presencialmente, embora estejamos num formato online, eu estou mesmo na DW. E é pena não podermos partilhar o espaço e interagir de uma forma presencial, dada esta situação que vivemos, mas mesmo assim estou totalmente disponível para, após a breve apresentação, portanto, responder a questões e ouvir comentários e sugestões sobre aquilo que eu vou apresentar. No fundo, esta apresentação não é um trabalho fechado, é um trabalho que surgiu como alternativa, digamos, à situação da pandemia que afetou, portanto, os planos que tínhamos de trabalho aqui em Luanda no ano passado. Um trabalho que já iniciou em 2018, neste projeto de investigação chamado África Habitat, coordenado pela Faculdade de Arquitetura da Universidade de Lisboa, do qual faço parte, e é coordenado pela professora Isabel Raposo, que tem um enfoque nas margens urbanas de Luanda e Maputo, e eu tendo tido uma experiência anterior muito longa e muito intensa,
trabalho aqui em Luanda, portanto, acabei por integrar esta equipa, este projeto. É um projeto que envolve parcerias locais, não é? No caso de Luanda, temos aqui uma ligação com a DW, um trabalho que será apresentado no debate à sexta no futuro, portanto, para já ainda estamos aqui a fase de trabalho de campo e alguma experimentação, algumas experiências que mais tarde, certamente, vocês vão escutar e nós teremos todo o interesse também em dar a conhecer desse trabalho. Tem sido uma experiência muito rica e muito interessante, muito produtiva. Portanto, obrigado mais uma vez à DW por esta excelente parceria. Estende-se também ao Departamento de Arquitetura da Universidade Agostinho Neto. Portanto, é um trabalho que está a ser feito com várias instituições, várias pessoas, vários investigadores, uma série de... As viagens de 2018 e 2019, fez-se aqui já uma série de contactos. Em 2020 não foi possível viajar e, finalmente, podemos viajar agora. A primeira parte do trabalho, dentro do âmbito deste projeto, foi feita em parceria com a APDES, uma ONG, portanto, a Agência Viajante para o Desenvolvimento, com quem eu já tinha colaborado desde há alguns anos. E é um bocadinho esse enquadramento que eu vou falar, porque o trabalho acaba por, como disse no início, não estar totalmente encerrado, no sentido em que exatamente esta partilha aqui que temos feito em Luanda pode ajudar a receber alguns comentários, sugestões, para depois sim se tentar fechar um documento e um artigo, portanto, que fique neste registro. Desta experiência, mas ainda há aqui um espaço, uma abertura para realmente ouvirmos algumas pessoas, especialistas ou não, mas pessoas que possam contribuir para melhorar o trabalho que está a fazer. Eu posso começar a apresentação, portanto, intitulada Adaptação de Edifícios Escolares à Covid-19, o caso da Escola da Palanquinha, no bairro de Capalanga, em Viana. O bairro de Capalanga, que muitos de vocês conseguem localizar, não esta parte, mas o bairro em si, Capalanga, em Viana, não é? Ele tem uma configuração, portanto, deste género, com várias, portanto, uma rede viária, apesar de tudo, é bastante clara, que há uma série de ruas neste sentido, que correm paralelamente à rua do Instituto Piaget, que está aqui mais para a direita. Quem conhece esta entrada, é perpendicular à estrada de Viana, à estrada de Catete, digamos assim. Portanto, e depois, a meio, portanto, do setor 4, existe uma escola, uma escola primária, onde nós tivemos a possibilidade de intervir já em 2013, se não me engano, no início deste projeto. Portanto, aqui tem uma relação anterior que agora foi aprofundada e a qual demos continuidade, que eu queria, em uma primeira fase, contextualizar para que todos depois entendam aquilo que nós estamos a fazer agora. Tratava-se de uma escola existente com este modelo de FAS, portanto, uma escola que é modelo, repetida em vários pontos, portanto, ela normalmente tem 3 salas e 2 gabinetes, mas estava neste estado um bocadinho mudado, não é? E nós fomos chamados realmente para poder contribuir para requalificar e ampliar a escola. Um arquiteto fez um trabalho, digamos, mais técnico, não é? Que os arquitetos fazem levantamentos, fazem, tiram as medidas da escola, até para depois ter a planta e os desenhos, para depois começar a pensar na proposta de qualificação e ampliação. O que é certo é que esse lado técnico não é suficiente para se compreender a realidade sobre a qual estamos a intervir. E daí fizemos um exercício
com as crianças que estavam a estudar na escola, que foi muito interessante. Porque as crianças têm uma certa, uma certa ingenuidade na forma como desenham, mas ao mesmo tempo uma capacidade de síntese muito, muito acutilante e muito forte, e com a qual se pode aprender, não é? Eu achei interessante nestes desenhos a maior parte das crianças representarem a escola e o recreio, escola e recreio, escola e recreio, sempre mais ou menos com a mesma importância, não é? Metade, metade. Nós vemos que no recreio é recorrente vermos um campo de jogos, vemos sempre uma árvore que está aqui muito presente. Creio. E na escola há questões até arquitetónicas interessantes, como se vocês repararem no tipo de janelas, têm estas grelhas, digamos, ou estes blocos abertos, que são muito usados na zona, no tipo de construções da zona. A árvore que estava representada nos desenhos dos meus é uma árvore fantástica, que cria uma sombra, proporciona uma sombra muito agradável aqui na frente do terreno. Nesta maquete vocês veem um bocadinho a configuração. Portanto, a escola estava implantada um pouco, posso dizer, um pouco aleatoriamente no centro do terreno, aleatoriamente no sentido em que não é nem a meio e também não é nem paralela a nada, quer dizer, está ali um bocadinho aleatoriamente dividindo o terreno em duas partes. O que é certo é que essas duas partes já tinham uma dinâmica interessante com tal zona de recreio, com o campo pisado para jogos, futebol e assim, e depois a parte da frente com esta grande árvore que fazia uma sombra boa. E portanto, quando confrontados com isto, nós não quisemos alterar essa dinâmica que existia e pareceu-nos natural a solução de construir ao redor desse espaço, né, nos limites do terreno, ao longo, portanto, numa primeira frente aqui com uma pequena portaria, aqui um espaço de entrada e portaria, depois as salas de aula seriam construídas, portanto, em volumes independentes, criando pátios, não é? Sala, pátio, sala, pátio, sala, pátio. E desta forma permitiria também que este crescimento fosse feito por fases, conforme os financiamentos que iríamos tendo, portanto, podíamos fazer só 3 salas ou 4. E aqui nesta parte, as casas também, dos meninos, meninas e professores, também que seriam, obviamente, uma prioridade. Aqui nesta planta, vocês veem, portanto, as várias salas que se podiam fazer. Aqui um espaço mais de biblioteca, portanto, um espaço que pudesse ser usado para sala de estudo e biblioteca. E as coisas também. Mas há aqui um elemento que eu achava também muito importante referir, e é o pedido que nos fizeram, não é? De criar também um espaço, além das salas, um espaço de assembleia, de encontros, uma espécie de um jargo onde se pudesse reunir a comunidade da escola, não é? Que eram os estudantes, fazer algumas reuniões, eventos cívicos de escolas, mas também reuniões de pais encarregados de educação e da comunidade mais alargada. Mas face à falta de financiamento que tínhamos, criou-se aqui uma solução muito simples, de retirar uma parede nesta sequência das salas existentes, e ao retirar a parede nós conseguimos duplicar a dimensão das salas e aqui já conseguimos criar um espaço de reunião e de assembleia com esses gestos tão simples como sempre, retirar uma parede. Retirar, mas deixar uma espécie de parede amovível com portas rebatíveis que podem também estar fechadas para funcionar normalmente na sala de aula. Esta é uma imagem do que está construída, a imagem feita com um drone, onde nós vemos a parte da escola existente e depois algumas salas que foram construídas aqui à volta, as casas de banho, que ainda não conseguimos terminar aqui com outra fase, mas foi este o estado. Portanto, há aqui uma intenção também, para além desta possibilidade de chegar por fases, era também interessante partir o volume em vários volumes, porque assim também estamos a integrar mais a construção naquilo que é a escala e o tipo de construções que nós vemos à volta. Esta ideia de integração
por oposição a uma espécie de imposição de um volume único, demasiado grande, que não teria tanto a ver com aquilo, não dialogaria tanto com o entorno, como aconteceu com a escola inicial. Nos interessa-nos muito esta ideia do diálogo com o tipo que é feito na zona. Portanto, para reforçar este diálogo, muito literalmente, a escola é mesmo construída, portanto, colocada com a terra vermelha do próprio terreno. Vocês veem aqui este efeito reboco feito com terra e cimento misturado. E ficam já com esta ideia dos pátios, das salas e do interior, no qual a cobertura também separada das paredes, permite que o ar quente também circule e, ao mesmo tempo, entra mais luz. Este espaço é agradável. Há aqui um aspecto que vocês viram, que a inspiração, obviamente, pelos desenhos no início, destas janelas, todas abertas e permitindo esta continuidade de sala, pátio, sala, pátio, sala, pátio, essa espécie de transparência, que permite, se calhar vou receber convites, sei, entrar. Ouvi um barulhinho. Sentar. Se ouvir o barulhinho, vou ter que fazer este processo. Vou continuar. Isto é uma coisa muito importante, porque a própria orientação das salas com as janelas todas alinhadas e de acordo com os ventos dominantes do terreno, permite que o vento flua e que o ar atravesse, portanto, toda esta sequência, sala, pátio, sala, pátio, sala, pátio, e assim cria-se um ambiente mais arrefecido e sem nenhum apetrecho mecânico, sem um ar-condicionado, nem sequer vidro. Nós temos cerca de menos 5 graus dentro das salas em relação à temperatura exterior. O reboco que falei há pouco foi uma mistura feita com a terra do local. E aqui, muito literalmente, nos dá esta expressão, esta textura da terra e que liga a escola ao terreno, e à terra, e ao lugar. Isso é que era muito interessante, para além de algumas vantagens económicas, no sentido de usar material local, que já existe, não era preciso comprar. Ao mesmo tempo, estamos a fomentar, portanto, o uso de materiais locais, a própria mão de obra é local, porque o construtor era também de Cavalanho, e, portanto, foi uma escola feita com baixos custos e com tanto recurso a local. Isto é uma imagem já da obra feita, onde se vê a tal sala da Assembleia com as paredes já abertas, com as portas rebatidas, criando esta zona de encontros e de Assembleia dos miúdos, mas também dos pais encarregados de educação, etc., em algumas reuniões, e que trouxeram também algo muito interessante, que é esta transformação da escola em mais do que uma escola, uma espécie já de centro cívico, onde algumas reuniões da comunidade, etc., são feitas ali. E isso também é muito, tem sido muito bom acompanhar. Esta é uma imagem, digamos, do de eventos que há ali também no espaço exterior, espaço muito usado, com também outras formas de apropriação, como este, para mim, talvez seja um espaço mais interessante, que é a sombra da árvore, muito agradável, não bloqueia os ventos dominantes, também para ter sempre aqui um certo vento a correr dentro desta sala exterior, mas coberta pela árvore. E aqui era onde gostava de chegar, é a situação mais atual que vivemos, não é? São fotografias de novembro de 2020, quando
a escola estava fechada, neste estado, em que algumas incertezas existiam, havia uma intenção de separar e criar afastamento físico entre as salas, e nós, de uma forma um bocadinho ainda não muito enraizada, começámos a pensar como é que nós podemos contribuir para fazer alguma coisa e estudar formas de adaptar a sala a esta situação que estávamos a viver com a escola pudesse reabrir. Numa primeira tentativa, fizemos algumas plantas com circuitos de entrada e saída e de afastamento e não sei o quê, mas rapidamente percebemos que isto também era um bocadinho abstrato, não é? E técnico, e fomos para o terreno para perceber o que é que se podia, o que é que estava a ser feito pelas pessoas face à pandemia e começámos a perceber que havia muitos elementos, digamos, de higienização das mãos à entrada dos espaços, dos edifícios, era algo que estava a ser feito e que nós podíamos aproveitar também para trazer algumas dessas ideias para o nosso projeto. Aquilo no bairro, fora do bairro, na cidade mais em geral, também fomos pesquisando e vendo o que é que estava a ser feito por alguns empreendedores, algumas empresas, alguns grupos e entidades, face à adaptação ao Covid e essa ideia da higienização das mãos, mas em alguns projetos muito interessantes, como esses laboratórios kits mais apropriados para escolas e para miúdos, transformando esta ideia de pedal para não haver contacto com torneiras com a mão, não é? Esta ideia de um afastamento físico. E ainda de uma forma ainda muito, portanto, inicial, começámos a experimentar assim, e que tal se essas soluções que estavam a ser feitas aqui fossem trazidas para a escola? Fizemos esta pesquisa com a Margarida Silva, o Desenho também, com a Malu Ovis. Fizemos aqui uma equipa que organizou algumas conversas, chamadas online, etc., com estes empreendedores, algumas pessoas que estavam a fazer estas soluções. E delineámos um documento, que tem aqui comigo, e que vou deixar aqui na DW para que possam consultar, que é um estudo que compila este enquadramento, por um lado, sobre o projeto, o historial da escola, não é? Como é que surge, como é que ela é, mas também da região, do bairro de Capalanga, com algumas informações para contextualizar o projeto. Depois fala dos objetivos, da metodologia do nosso estudo, depois estrutura-se com uma certa fundamentação que olha também para a legislação que estava a ser criada, não é? O que estava a ser criado na altura para passar a questão do Covid. Depois algumas soluções e boas práticas, não é? Estas soluções que estavam a ser feitas e que nós queríamos compilar e juntar, não, reunir. Soluções em Angola, mas também fora da Angola, algumas fora da Angola, soluções interessantes que achávamos. E depois, para além do documento mais completo, digamos assim, fizemos um boletim, né, este folheto desdobrável, muito facilmente replicável, fotocopiável, dobrável e disseminável. Portanto, a ideia era mesmo um resumo, um sumário com algumas imagens, síntese, com várias medidas que podiam ser feitas para apoiar o funcionamento destes equipamentos escolares, tomando como caso de estudo a nossa escolinha da Palanga, que pudesse ser disseminado. Este estudo tinha algumas imagens que ajudavam a visualizar as soluções. Nós hoje em dia isto já é mais comum ver, mas na altura estávamos a viver esta incerteza de como é que nós nos podíamos adaptar a esta situação, não é? Então, temos aqui estas ideias de afastamento, de higienização das mãos, afastamento também de outras salas com alguma informação gráfica
com regras, etc. Também esta ideia de promover tanto jogos individuais no recreio, de forma a que cada criança tenha que interagir tanto com as outras, embora, obviamente, o espaço é comum. Ter essas preocupações. Isto são imagens já muito mais atuais, retiradas agora, onde se vê que algumas destas coisas estão a ser implementadas. Há aqui um trabalho que a administração tem iniciado em colocar pontos de higienização à entrada. Depois estamos a tentar divulgar pontos-chave das salas ou dentro de espaços de parandas, os quadros, ter as regras e depois o boletim também distribuído pelos miúdos e crianças que possam, de alguma forma, levá-lo consigo, fazê-los chegar a casa, aos pais, aos encarregados de educação, aos familiares. E que, no fundo, que a escola sirva para disseminar certas medidas que possam ser úteis para fora da própria escola, não é? Achávamos que a escola seja um ponto de partida com uma ligação mais ampla com aquele território, aquele bairro. E isto possa acontecer noutras escolas também e assim se vá ampliando o efeito, não é, deste exercício noutras escolas, noutros bairros, etc. Esta é a última imagem. Muito obrigado a todos. Eu sugiro para parar a partilha e abrir uma fase de perguntas e respostas, caso alguém tenha alguns comentários. Estou aqui totalmente disponível para isso. Ok, Paulo. Obrigado pela brilhante apresentação. Estou de parabéns. Vou aproveitar o momento para passar a palavra aos nossos participantes para alguma pergunta, uma contribuição sobre o que foi dito. Vocês veem na câmara? Desculpa? Vocês veem na câmara ou não? Está à vontade. Não, é que eu não me vejo na câmera nenhuma. Só pergunto se vocês me veem a mim. Sim, sim. Por aqui estamos a ver. Ah, boa, ok. Mas não, pode... o senhor está com o microfone ligado, não sei se quer intervir ou... Então, gostava de passar-lhe a palavra. Paulo, acho que podemos avançar. Gostava de lhe provocar uma questão. Percebi a adaptação feita à escola primária em relação à Covid, mas eu gostava de questionar em relação ao clima. Por exemplo, tem a escola aí, está a parte de cima... Está aberto no sentido também de permitir a iluminação solar. E tem as janelas com aberturas. E daqui a nada nós vamos entrar, ou já estamos em tempo de cassino. Que adaptação poderia ser feita, ou que como poderia acontecer a questão do clima? Tendo em conta também, respeitando essa adaptação para o Covid. Olhando para o Covid, sim, e depois tínhamos que olhar também para a questão do clima. O que é que poderia se adaptar aí em relação ao clima que não, do seu ponto de vista, não está aí? Ou por que é que não olhou essa questão do clima, o tempo de cassino? Não sei se fiz entender. Eu vi perfeitamente as imagens da escola, a
adaptando-lhe à realidade da Covid. Mas fico também preocupado, sendo uma escola primária, onde frequenta a sua maioria crianças, e que estamos a chegar ao tempo de frio, e estudo aberto aí, então não sei se seria bom, se fosse assim, ou devia se adaptar mais uma outra forma também, para ter em conta a questão do clima. Ok. Bom, é interessante a pergunta. Eu acho que a cultura do ar-condicionado acabou por entrar muito aqui em Luanda, e penso que nem sempre foi assim, não é? É possível, num clima como este, encontrar-se soluções arquitetónicas muito menos dispendiosas e mais sustentáveis do ponto de vista lógico e com menos gastos, etc. Simplesmente com mecanismos de adaptação àquilo que são os ventos dominantes, incidência solar. E eu acho que a orientação das janelas funcionou muito bem neste caso, porque, como eu expliquei, sem qualquer outro mecanismo, nós temos cerca de 5 graus menos dentro e fora. E se a preocupação é o frio, assim, o cacimbo é um frio relativo, não é? Para mim é quente, também no cacimbo eu ainda não coloquei manga comprida em nenhum dia. Sempre manga comprida. Estão 20 e tal graus, em vez de 30 e tal, mas estamos. Realmente, não me chamaria frio. Frio é de onde eu venho, na Europa, é frio. Mas eu acho que, assim, nós acabamos por, às vezes, desaproveitar, ou seja, uma série de conhecimentos que existem sobre esta forma de trabalhar em climas tropicais, não é? Climas quentes, climas como o Bangkok. E resolver tudo à base do ar-condicionado, vidro e, quer dizer, mas edifícios espelhados em vidraçados pouco têm a ver com aquilo que é a cultura da construção aqui, não é? Acho que também quando se trabalha com poucos meios é preciso encontrar outras técnicas de intervir que possam ser bem enquadradas e não sem ter que importar, digamos, outros mecanismos mecânicos que têm mais gastos, que exigem, enfim, eletricidade, os geradores, seja o que for, falando dos custos de construção. São essas as minhas notas. Ok. Obrigado. Luís, ligou o microfone e a intervi. Pois, então, passo novamente a palavra. Senhor Adão, pretende intervir? Sim, Sr. Paulo, eu penso que a experiência é muito interessante. Nós também temos estado a intervir a nível das escolas, mas em duas direções apenas. Nós trabalhamos na questão do fomento do conhecimento e informação sobre o Covid. Isso tem a ver com treinamento aos professores e também palestra aos alunos sobre o que é o Covid e como se proteger. A outra linha tem sido o fornecimento de materiais de biossegurança. A questão do kit para lavagem das mãos e sabão, depois também, para alguns casos, álcool em gel. Mas nunca avançamos nessa terceira linha da adaptação às infraestruturas, que eu pessoalmente acho que é um aspecto muito interessante. O contexto da Angola, principalmente para a periferia,
em que nós temos muitas infraestruturas que foram adaptadas, né? Nunca inicialmente projetadas para que funcionassem como escola. Então, eu acho que essa é uma área que tem muita necessidade, no caso da periferia de Luanda, principalmente, mas acho que um pouco também por outras províncias, principalmente aquelas províncias muito populosas, em que durante muito tempo a questão do ensino-aprendizagem foi sendo abordada e tratada numa perspectiva mais da adaptação, por causa da limitação também do nosso governo de intervir e assegurar que todas as crianças e adolescentes ou pessoal em idade escolar pudesse estar bem acomodado em termos de salas de aula. Agora, São Paulo, qual é o critério que usaram para chegar a essa escola do Capalanga? A Agência Piaget para o Desenvolvimento é uma ONG que está registrada aqui em Angola e, como o próprio nome indica, está ligada ao Instituto Piaget e o Instituto Piaget está situado ali em Capalanga. A intenção foi atravessar a rua, sair dos muros do sítio do Piaget e envolver-se, ligar-se ali com a comunidade, e surgiu, portanto, esta relação com o setor 4, sobretudo, ali em Capalanga, que é o setor próximo, e foi muito interessante, porque a própria decisão de intervir desta escola, que é a escola 50-52, veio da população, portanto, fez-se algumas assembleias promovidas pela APDES, com a Comissão dos Moradores, fez-se uma votação para saber quais seriam as escolas prioritárias para intervir, e foi esta escola que foi votada. Portanto, a decisão veio mesmo dos próprios moradores. Era uma escola que tinha uma série de problemas, não tinha, estava em pior estado ali da zona. E havendo esse envolvimento desde o início na decisão de intervir ali, foi muito bom, porque faz com que a comunidade também faça realmente parte do projeto de para a APDES, partilha da formação de professores e da implementação do modelo de ensino piloto, com usar várias formas de ensinar que tinham experimentar, e fizeram um protocolo com o Ministério da Educação para poder, portanto, gerir e promover a educação para a cidadania na escola e tal, e cedo se percebeu que não se ia conseguir implementar um sistema sem um equipamento em condições qualificado. E daí é que apareceu, não é? Fui convidado pela minha ligação que tinha há 10, já com alguns trabalhos que temos feito, sempre de cariz social, e pronto, convidaram para desenvolver o projeto de arquitetura. Tem sido muito interessante, porque não parou aí, não é? Eu acho que também é interessante dizer aqui, com este trabalho, nós estamos a dar continuidade a ter uma experiência de vários anos, e portanto, estar presente e manter esta ligação e fazer parte da história do próprio edifício, da própria evolução que tem sido um processo também muito enriquecedor. Isso. Ok, eu continuo a ver o microfone do senhor ligado, não sei se quer intervir. Acho que não está do... Sim? Sim, ela está falando, não conseguimos lhe ouvir. Ok. A
Acho que podemos continuar, não conseguimos ouvir o senhor, mas está dando sinal de que está a falar alguma coisa, mas infelizmente eu não consigo escutar. Mas deixo só mais uma questão. Na apresentação, o Paulo dizia que o trabalho ainda não terminou. Pretende-se adaptar-se mais outras escolas? É isso aí? Ou quando disse que o trabalho ainda não terminou, continua? Não terminou em que aspecto, mais ou menos? Não consegui perceber. O projeto África Habitat está a decorrer, portanto, mais um ano, sensivelmente, e ele, atualmente, a DW está, portanto, como parceira do projeto, e a APDES já não. Portanto, houve aqui uma nova fase, não é? Portanto, o trabalho com a APDES que eu apresentei aqui, portanto, consistir neste estudo, esperamos que seja útil e que possa chegar a várias pessoas, até decisores, que possam pegar neste exemplo e disseminá-lo até noutras escolas, etc. Estamos a fazer, a trabalhar nessa disseminação, entregar um documento em algumas entidades, colher feedback, não é? Reações e tentar melhorar o trabalho para fechar, digamos, esse documento. A parceria com a DW que estamos agora a iniciar, ela vai focar-se mais em outros casos, outros territórios, então os chafarizes, você sabe, mas sempre no sentido de encontrar soluções, de experimentar soluções simples, soluções de baixos custos, com poucos recursos, e que possam melhorar a qualidade de vida das pessoas que vivem nestas margens urbanas, não é? Enfrentam inúmeros desafios dia a dia. E nós temos estado a iniciar um processo de intervenção. Para já fizemos uma experiência prática, uma adaptação de um chafariz com várias soluções. Nós sabemos que os chafarizes são zonas de encontro e de reunião, de aglomeração de pessoas, e no contexto de Covid era muito importante pensar soluções de como é que se pode adaptar esses espaços, face ao Covid e à necessidade de afastamento físico. Esse tema pode ficar aberto a produzir Paulo, se me permite, por favor, se me permite, eu gostava ainda de passar a palavra ao senhor Hamilton, a partir do AMO, estou a ver a fazer uma, usou o microfone e está a criar uma da alimentação, se calhar poderíamos, antes de continuar no que estava a falar, se calhar passar, dar-lhe uma palavra no sentido de oportunidade, no sentido de intervir, talvez tenha alguma coisa a dizer. Seu amigo, boa tarde. Muito boa tarde a todos. Chamou-me a atenção o detalhe que foi levantado há pouco tempo em relação a climatização das salas. E eu gostava de saber se a questão da circulação de insetos, principalmente mosquitos, não é? Não será também uma preocupação, uma vez que não há, portanto, as salas não são fechadas. A circulação do ar também pode permitir a circulação de mosquitos e com a incidência das doenças que são provocadas por esses vetores, eu pergunto se também não será uma preocupação a ter em conta e qual será eventualmente a solução que se possa dar a isso. Obrigado.
Obrigado, senhor Amilcar. Espero que o Paulo tenha percebido a questão do senhor Amilcar, a preocupação do senhor. Sim, eu percebi. Eu acho que a solução era erradicar as doenças transmitidas por mosquitos. Nós não podemos criar caixas fortes, fechadas, por causa dos mosquitos, porque isso tem outros custos para a própria sustentabilidade do nosso planeta. O ar-condicionado aqui tem graves consumos de energia, etc. E, portanto, acho que... É óbvio que são preocupações que temos, não é? Eu ando com repelente todos os dias a espalhar para ver se afasta os mosquitos. Nem toda a gente tem a possibilidade de andar com repelente no bolso no dia a dia. Felizmente, ainda se vive aqui uma situação que já está erradicada em alguns países, mas aqui em Angola ainda não, infelizmente. É óbvio que é uma preocupação, mas. Posso responder, acho que até continuar nós não vamos sentir o encerrado em espaços fechados só por causa da questão do produto. Se me permite, acha que a colocação de redes. De redes que, digamos, evitam ou enfim, previnem a entrada de mosquitos, seria uma solução não muito dispendiosa e prática para diminuir esse problema? Sim, é uma boa ideia. Colocar mosquiteiros, redes mosquiteiros, portanto, naquelas janelas e mesmo naqueles triângulos que seriam os telhados. Podia ser uma boa solução, que apesar de ser pouco dispendiosa, é dispendiosa. Portanto, quando se trabalha sem dinheiro, não se vende nenhum, quando, nem sequer para a água, este dinheiro, tanto a escola, portanto, é complicado. Mas sim, é uma boa solução. Temos até. Eu acho que há ali muitas coisas que podiam ser melhor, não é? Se houvesse dinheiro, mas tem que na escola da Palanquinha até os pais é que se organizam na recolha de fundos para algumas situações, pagam guardas, portanto, segurando pessoas que estão ali a cuidar da escola em turnos, são pessoas muito importantes ali naquela no funcionamento e na dinâmica da escola, que são pagas pelos pais. Enfim, há falta de recursos para se ter ali um espaço ideal, mas face às condições que se tinha e à falta de recursos que se tinha, acho que mesmo assim se conseguiu fazer uma escola com alunos pontos interessantes e que felizmente foi muito bem acolhida e que está pronto, também é bastante. É bastante impressionante para mim, tendo feito o projeto, ver a escola em uso com 500 ou 600 crianças diariamente ali, agora talvez menos, e em turnos, estamos numa fase um bocadinho diferente, estamos a adaptar, mas fora o contexto pré-Covid, era uma experiência impressionante ver como se construiu esta escola com poucos recursos. Estamos a falar de 2013-14, a inauguração oficial é em março de 2015, mas são aqueles anos de um boom imobiliário em Luanda com preços da construção civil nos pincas, estavam preços exorbitantes, tudo que era construção em Luanda, como se dá. E mesmo assim conseguimos fazer com 100 mil dólares esta obra, financiada pela Embaixada do Japão, programa de apoio às escolas, e foi, enfim, foi quase, não diria um milagre, mas foi quase uma situação de exceção, não é? Nós conseguimos
ter poucos, portanto, ter mão de obra local e assim, e só assim se conseguiu ter realmente um cumprir com a requalificação da escola, com poucos recursos. Tínhamos um projeto com uma segunda fase, onde aí sim já teríamos algumas soluções até com um segundo, uma espécie de teto, chamaria um teto falso, que separava da cobertura em chapa para criar ali uma caixa de ar dentro, portanto, de cima, ou outras soluções para além da ampliação das salas que ainda faltavam construir nas traseiras, não é? Da melhoria do espaço dos guardas, que também não ficou terminado. Ou seja, havia ainda algumas obras a fazer, mas que até hoje ainda não conseguimos conseguir portanto, o financiamento necessário para a segunda fase. Mas a solução de mosquiteiros ou outras acho que podiam ser muito interessantes para essa segunda fase, caso um dia consigamos chegar lá. Ok, Paulo, eu vi. Sim? Ah, dizer que eu vi a. Deixa eu ouvir. Tá com o microfone. Sim, eu estou. Ouvi uma realimentação naquilo que eu estou a dizer, também estou a ouvir, então queria saber o colega o que é que está se passando, mas acho que já está superado. Eu ia perguntar o seguinte, vi a apresentação, havia mais informações, não sei se cortou de propósito, não sei se queira continuar ou não é necessário. Eu vi, vi a apresentação, estava mais um pouco extensa e apenas nos mostrou alguns slides, não sei se ia continuar ou não. Não, dentro do horário, digamos, que tinha disponível, eu acho que consegui transmitir a ideia principal. Sei que os debates costumam terminar às 15, nós hoje, como começámos uns minutos atrasados, talvez tivemos ainda tempo para algumas perguntas, ou algumas perguntas, se houver, ou comentários, não é? Mas... Sendo assim, eu vou passá-lo, como não temos outras questões, calhar queria passá-lo a última palavra. Estamos a ser acompanhados também aqui na nossa página do Facebook, mas não temos ainda nenhuma questão, nenhuma contribuição. Eu gostava então de passá-lo a última palavra, no sentido de depois fechar. Ok. Bom, eu queria agradecer uma vez mais à TETAM por ter esta generosidade de abrir um espaço público de debate, de partilha, de conhecimento, de experiências. Eu já acompanho a DW e os debates à sexta há muitos anos. É incrível pensar que a primeira vez que vim a Angola em 2010 vim quase diretamente para a DW e desde esse ano, portanto, mantive sempre em contacto. Já participei em bastantes debates à sexta, quer como participante, quer como assistente, assistência. E portanto, dar uma vez mais os parabéns por manterem todo este espaço. Este espaço aberto, diverso e muito importante aqui no contexto de Luanda, de Angola e fora também. Obrigado. Ok. Nós é que agradecemos pela sua disponibilidade. Dizer aos nossos internautas que a apresentação estará disponível no nosso website, www.amonet.org. Então, poderá ir ver a apresentação como forma também de ajudarmos a disciplinar a informação. Agradeço a todos que estiveram do outro lado, ao
ao nosso convidado pela sua disponibilidade, se tivesse estou a essas horas da tarde, sexta-feira, para partilhar aquilo que é o seu conhecimento. E reiteramos o convite para o próximo debate. Estamos a fazer os contatos, provavelmente teremos mais um tema na mesa para refletirmos, como é o custo. Então, desejo a todos e a todas um bom final de semana e estamos juntos para a próxima edição de debate da sexta-feira. Obrigado. O senhor capitão, parece que posso roubar, aproveitar a última palavra só para agradecer de novo o Paulo para, e oferecer os parabéns. Eu acho que o trabalho da escola está muito bonito e acho que é um projeto bastante interessante. E esperamos que o Paulo pode parece que ser convidado durante as próximas semanas parece que nas próximas semanas para apresentar o trabalho que o senhor está a fazer junto com o senhor Adão neste momento em Kikwako. Parece que mesmo na altura do entre a elaboração da proposta para estações no terreno e a aplicação no terreno, aí podemos ter uma apresentação, uma discussão para ouvir realmente opiniões dos colegas no processo afinar realmente soluções para o projeto. Então, muito obrigado, Paulo, e até logo vamos conversar, parece que acho dentro de uma oração. Obrigado. Obrigado. Ok, obrigado. Estamos juntos, então. Estamos juntos, capitão. Valeu. Abraço.